O Ministério da Saúde divulgou nesta quarta-feira as regras para a vacinação de crianças de 5 a 11 anos, sem a exigência de receita médica. Segundo o Ministério, o primeiro lote de vacinas pediátricas deve chegar no próximo dia 13, portanto, a vacinação deve começar no dia 14 ou 15. Mas vamos falar sobre esse assunto com o nosso convidado, que é o Eitan Berezin, ele que é membro do Departamento Científico de Infectologia da Sociedade Brasileira de Pediatria, mestre e doutor em Pediatria e Ciências Aplicadas à Pediatria pela Universidade Federal de São Paulo, é professor titular de Pediatria da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo e chefe do setor de Infectologia Pediátrica da Santa Casa. Doutor Eitan, muito bom dia, prazer em recebê-lo. Bom dia, muito prazer em estar aí. Muito obrigado pelo convite. Professor, bom, vamos falar inicialmente sobre a vacinação, né, das crianças entre 5 a 11 anos de idade. Ela vai ocorrer aí de uma ordem decrescente de idade das crianças mais velhas para as crianças mais novas, vai ter a prioridade, né, de quem tem a comorbidade ou deficiência permanente, também as crianças quilombolas, indígenas, claro, sem autorização, né, sem autorização por escrito, desde que o pai e a mãe acompanhem a criança no momento da vacinação. Agora, uma coisa que está chamando a atenção, professor, é em relação ao intervalo, né, de 8 semanas, um prazo maior que o previsto na bula de 3 semanas, entre a primeira e a segunda doses. Como é que o senhor vê essa questão? É preocupante? Não? O que que o senhor poderia falar a respeito? Bom, primeiro é uma obviedade que as crianças só irão ao posto de saúde com alguém acompanhando, né? Nunca ouvi falar de uma criança de 6 anos que sai de casa para vacinar, porque quer vacinar sozinha. Isso é uma coisa óbvia, né? Em relação ao intervalo de vacina, eu vejo até com benefício, porque alguns países fizeram realmente esse intervalo um pouco mais longo entre as duas doses. Eu destaco um relato do Canadá em que houve menos evento adverso fazendo dessa forma. Então, eu acho que até pode vir a ser benéfico. O número de alterações, daquelas lesões das miocardites, que são, de forma geral, benignas, mas que podem ocorrer raramente, né? É um evento adverso não muito frequente, foi menor no Canadá com esse intervalo mais longo. Exato. Em relação aos efeitos adversos, eu gostaria que o senhor aprofundasse um pouquinho essa questão e também tranquilizar-se, né, as pessoas que estão ouvindo a gente, professor. Então, saiu agora um relato, né, do CDC sobre eventos adversos nessa faixa etária, já com 8 milhões de crianças vacinadas, né? O número é muito pequeno, né? O número de eventos adversos é bastante reduzido. Então, não há uma grande preocupação em relação a isso. Certo. Quais seriam esses efeitos adversos? O senhor já falou um, inclusive, né? O mais preocupante são essas miocardiopatias. O resto do que eles relataram, 97, mais, acho que uns 90% foram relatos de dor no braço, ou febre, ou relatos de eventos adversos bem de mínimos, né? Claro, até mortes são relatadas temporalmente relacionadas à vacina, né? Mas não são relacionadas ao uso da vacina. Elas são só relacionadas porque foi nesse período após a vacina. Isso tudo é investigado, né? Em termos de miocardiopatia, das miocardites, houve um número bem pequeno, acho que entre 8 milhões, houve menos de 20 casos. Exato. E professor, Isso.
Vamos falar agora da Pfizer, né? E também, depois eu gostaria até que o senhor falasse sobre a Coronavac, né? Em relação a essa questão para as crianças, né? Vacinação para as crianças, que a Anvisa ainda não autorizou. Eu queria que o senhor falasse dessa vacina, né? Da eficácia da Pfizer e também, posteriormente, da Coronavac. Então, a eficácia da vacina da Pfizer já foi demonstrada em outras idades. Nessa faixa etária específica, né, o que você tem mesmo, os trabalhos são mais de que se atinge níveis de anticorpos suficientes para prevenir doença. Na faixa de adolescentes, quando eles fizeram o estudo, eles conseguiram mostrar efetividade, redução de doença clínica nos vacinados. Nessa faixa etária, como a doença é um pouco menos, a doença sintomática é menos frequente, então você vai poder observar alguma coisa a partir da vacinação, o quanto de redução existe. Em relação à Coronavac, alguns países, eu destaco o Chile, né, que está usando o Coronavac em crianças, eles começaram a partir de 6 anos e já vacinaram quase toda a população pediátrica com a Coronavac. Não há eventos adversos bem descritos. Em criança, realmente, quando se fala, tem menos casos, é tudo real, né? É uma realidade, né? Inclusive com a vacinação de adultos, ainda os casos de crianças também se reduziram, né? Os casos mais importantes, porque diminuíam a transmissibilidade do vírus. Então, você completando a vacinação na infância, você vai ter mais segurança, os familiares vão ficar mais seguros de mandá-los à escola, que é. Esse período sem escola foi uma das coisas mais desastrosas que já pôde ocorrer em relação à infância. Isso aqui foi um desastre. Tem relatos, particularmente da França, de aumento de casos de suicídio. Acho que todo mundo já viu ou já ouviu adolescentes que ficaram com muitos problemas por não irem à escola. Então, a vacina também, além de prevenir doença, que é o seu primeiro objetivo, ela também deve auxiliar nisso, né? Em liberar mais, e os professores e os alunos também ficarem mais confiantes no tocante à presença da escola. Isso é imprescindível. A normalização da vida de crianças e adolescentes é a coisa mais importante que pode haver. Exato. Falando da importância da vacina, né, para as crianças, a gente tem aí estudos, né, que dizem que a Covid matou uma criança de 5 a 11 anos a cada 2 dias no Brasil desde o início da pandemia. 301 óbitos, né, foram registrados nessa faixa etária. Agora, o governo federal estava relutando em iniciar a vacinação, passou para consulta pública, depois fez audiência pública. Pode-se dizer que o atraso na vacinação, né, tenha provocado, inclusive, mortes, professores, de crianças, desde o dia 16 de dezembro, que a Anvisa autorizou, não é isso? Se a gente for levar em conta esse dado, né, dessa pesquisa, a gente pode dizer que crianças morreram aí por falta de vacina. E também, falando sobre a demora, o Queiroga disse que não há demora nenhuma, não houve atraso. Enfim, como é que o senhor acompanhou toda essa polêmica? Eu acho que a demora, eu acho que é mais polêmica do que realidade. Se você calcular uma população de 5 a 15 anos, para se dar a primeira dose, são mais ou menos 30 milhões de doses. Demora realmente, a partir do momento que a Anvisa aprova, até você receber a vacina da indústria, tem uma demora mesmo. Não é uma coisa tão rápida. Eu aprovei hoje, amanhã todas as vacinas vão estar aqui. Então há realmente um tempo mesmo até se terminar as negociações, as vacinas chegarem. Essa demora acontece mesmo. Não acho que seja. Além, eu acho que o governo atuou muito mal, porque ele desestimula, porque ele
fala contra a vacinação, coloca mais riscos em relação. Se você colocasse de cada vacina que você incluiu no calendário, ficasse falando só dos riscos que ela acarreta, a gente não teria vacina nenhuma, porque sempre pode ter um ou outro evento adverso, um outro risco. Então, o maior pecado do governo é a propaganda negativa que ele fez em relação à vacina. Em relação a atrasos, eu não sei, porque eu não sei exatamente quanto tempo desse fim de ano demoraria para a Pfizer mandar as vacinas encomendadas, que, pelo que eu sei, já estavam encomendadas, né? Então, existe um tempo mesmo. Mandar 5, 10 milhões de doses não é assim do dia para a noite, né? Então, tem realmente esse período aí que é esperado, né? De até poder ter as vacinas. Ué, que será que saiu? Nós tivemos um probleminha com a nossa conexão no Skype. A gente vai resolver isso e daqui a pouco retornamos após um breve intervalo. Até já. Esta é a Rádio Brasil Atual. Rede Brasil Atual, Rádio Brasil Atual, TVT e Brasil de Fato apresentam Em Defesa da Saúde e do Trabalhador, com a doutora em Saúde Pública, Maria Maeno. Quais são as doenças mais relacionadas a rotinas pouco saudáveis de trabalho? Como o trabalhador pode relacionar uma doença com a sua condição? Nos ambientes de trabalho, há inúmeros aspectos que devem ser observados, desde a exposição a ruído excessivo, fumos, substâncias químicas, uso excessivo da voz, realização de movimentos repetitivos, carregamento de peso, ritmo de trabalho intenso, pressão para acelerar o ritmo, exigência de cumprimento de metas cada vez mais altas, situações de humilhação e assédio moral, etc. E muitas vezes, várias dessas condições estão associadas. Essas condições podem causar problemas de saúde, como, por exemplo, intoxicações por metais pesados, em caso de trabalhadores de determinadas indústrias, doenças infecciosas como hepatite, por exposição a material contaminado, no caso de profissionais de saúde, câncer, por exposição a substâncias químicas, problemas pulmonares por contato com substâncias diversas, perda auditiva por exposição ao ruído elevado, no caso de trabalhadores de indústrias, distúrbio da voz pelo seu uso profissional, no caso de professores radialistas, dermatites de contato, no caso de pedreiros e trabalhadoras domésticas, Lerdort, no caso de trabalhadores de frigoríficos, alterações de sono, alcoolismo, depressão, ansiedade, exaustão, esgotamento profissional, no caso de bancários, servidores públicos. O Ministério da Saúde e o INSS reconhecem 200 relacionadas ao trabalho. Mas estados como a Bahia e o Espírito Santo atualizaram essas listas neste ano 2021, aumentando muito essa lista e incluindo, entre várias doenças, a Covid como doença relacionada ao trabalho. O trabalhador deve conhecer seus direitos, prestar atenção em sua saúde, prestar atenção em seu trabalho, conversar com colegas, se organizar, obter informações de sindicatos e outras fontes confiáveis. Vários órgãos públicos podem ser fontes de informação preciosa, quais sejam os Centros de Referência em Saúde Trabalhador do SUS, o Ministério do Trabalho, a Fundacentro, o Ministério Público do Trabalho. Rede Brasil Atual, Rádio Brasil Atual, TVT e Brasil de Fato apresentaram Em Defesa da Saúde do Trabalhador, com a doutora em Saúde Pública, Maria Maeno. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual. Bom, tivemos uma interrupção e voltamos agora com o professor Eitan Berezin, ele que é membro do Departamento Científico de Infectologia da Sociedade Brasileira de Pediatria, professor titular de Pediatria da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo. Bom, professor, continuando aqui a nossa conversa, queria saber quais seriam as consequências a longo prazo da Covid-19
em crianças, né? São pessoas aí, enfim, que estão aí em formação. Que tipo de sequelas, né, poderão ser apresentadas caso a criança pegue a Covid? Enfim, eu estou falando da criança que não foi vacinada e que tenha tido Covid. O que se sabe a respeito, professor? Então, só um esclarecimento em relação à vacina, né? Essa vacina que vem da Pfizer para crianças, ela é diferente da de adultos. Então, ela tem 10 microgramas. Então, ela tem uma concentração de vírus e vacina menor do que a vacina habitualmente dada para adultos, né? Se a Coronavac já tivesse sido aprovada, poderia se iniciar mais rapidamente essa vacinação com a Coronavac. A Pfizer, como é necessária uma importação, sempre é mais demorado, porque nós estamos mais ou menos para essa faixa etária na primeira dose, nascem 3 milhões de crianças por ano no Brasil. Entre 5 e 15 anos, você vai ter 30 milhões de pessoas, né? E é bastante vacina, né? Mesmo nos Estados Unidos, eles já vacinam, deram mais ou menos umas 15 milhões de doses até agora, né? Então, realmente, isso tem uma demora. Consequências para as crianças. A própria pandemia já é uma consequência, né? Porque diminuiu a escolaridade. Há um estudo agora que saiu da revista JAMA, que as crianças que já nasceram nessa época já têm algum apresentam, mesmo sem ter doença, já tiveram um retardo de aquisições, porque pelo isolamento, por tudo que ocorreu nesse período. Então, já há algum efeito da própria pandemia. Quando tem a infecção, essa infecção pode ser desde assintomática até você ter os casos de síndrome respiratória aguda grave, né? Que é o pior cenário, né? Que leva uma criança para uma terapia intensiva, né? O fato de ficar numa terapia intensiva também já, ainda que saia-se bem, mas gera consequências, porque ficar numa síndrome, numa terapia intensiva é um evento traumático, né? Para a criança e para a família. Então, só de ficar numa terapia intensiva, mesmo que saia bem, já é um trauma. Além de que você tem problemas no Brasil, você não tem terapia intensiva pediátrica em todos os lugares do país com facilidade. Aí, além da síndrome respiratória aguda grave, o outro problema é o que a gente chama o PINS, né? Que é aquela manifestação de uma patologia que parece uma outra doença que já existia, chamada Kawasaki, né? Que é uma manifestação geral, né? De autoimune, né? Que pode ocorrer também nessa faixa pediátrica. Esse é um evento que acontece, um período após a doença. Na maioria das vezes, não coincide com a infecção aguda. Ela acontece um período mais tarde, que é a síndrome multissistêmica, né? Em que você tem febre prolongada, pode ter lesão, inclusive nessa eventualidade pode ter uma lesão cardíaca, que acaba sendo muito mais frequente do que poderia ser pela vacina. E essa síndrome multissistêmica já tem um relato da França mostrando que a vacinação em adolescentes lá já reduziu bastante a frequência dessa síndrome inflamatória multissistêmica. Professor, você tinha falado a respeito da Coronavac, né? Enfim, se a gente tivesse já autorização da Anvisa, essa seria uma boa vacina para as crianças e que já poderia estar imediatamente sendo dada já a partir de 16 de dezembro, já que, como você falou, não precisaria importar a Pfizer, não é? É, Já já temos teria, aqui no já. Brasil, né? Primeiro porque já é estoque, depois porque não é a mesma vacina, né? Ela não é mudada em função da idade como é a da Pfizer. Exato. E existe a expectativa de que a Anvisa autorize a Coronavac, enfim, o que os pediatras, enfim, as pessoas que lidam, né, com essa questão também estão pensando em relação à Coronavac? Ah, eu acho que ela deverá ser liberada logo, né? Foi liberada em vários outros países, né? Então, acho que não há
já uma experiência bem grande já num país vizinho, tem um bom controle do que faz, que é o Chile, né? Eles têm um bom controle de saúde pública. Talvez seja modelar o controle de saúde pública do Chile em termos de avaliação de eventos adversos, etc., né? E isso, e ela já está sendo feita lá e já foi feita num número muito grande de crianças. Exato. E, professor, agora eu vou repercutir um fato, né, do tenista número um do mundo, né, o Novak Djokovic. Ele foi impedido de entrar na Austrália, né, ele não foi vacinado, e aí não teve exceção, né, não teve exceção, as autoridades ali da Austrália impediram, falaram, não, você não vai entrar aqui no país. Agora, é sobre esse ponto de vista, né, tanto a postura, né, dos australianos, do governo australiano, e também o fato dele ser um esportista, né? E, enfim, pode ter crianças, né? Existem crianças que são seguidores dele, que gostam de ter. Aqui não é tão popular, aqui no Brasil, né? Em outros países é mais popular, até na vizinha Argentina é mais popular o tênis. Agora, isso seria importante, enfim, que ele tomasse a vacina. Esse negacionismo dele prejudica, né, professor? Ele é um dos esportistas. Tem alguns esportistas, ou não só esportistas, acho que também alguns artistas, que têm essa postura, né? Seria bom que não tivesse. Mas ele tem a postura que é negativo, né? Mas acho que é mais negativo para ele, né? Ele que não vai poder participar do torneio. As autoridades australianas, elas têm uma regra e a fazem cumprir. O que está certo, né? Perfeito. Está certo, professora. A gente agradece aqui a sua participação. Muitíssimo obrigada. E um bom dia, um bom ano, um bom 2022. O mesmo para você. Um bom 2022 para você e para todos que estão nos assistindo. Ok, até. Até. Tchau. Falamos aqui com o Eitan Berezin, ele que é membro do Departamento Científico de Infectologia da Sociedade Brasileira de Pediatria, mestre e doutor em Pediatria e Ciências Aplicadas à Pediatria pela Universidade Federal de São Paulo, professor titular de Pediatria da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo e chefe do setor de Infectologia Pediátrica da Santa Casa. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.